O professor suspeito de vazar trechos do edital de um concurso da Polícia Civil foi indiciado por fraude. O suposto vazamento teria acontecido na madrugada do último dia 5, horas antes do diário oficial fazer a publicação do edital. Ontem, agentes da Coordenação Especial de Combate à Corrupção e ao Crime Organizado fizeram buscas e apreensões na casa e no cursinho onde o professor trabalha. Foram apreendidos documentos e celulares. Apesar do vazamento, o concurso foi mantido para preencher 300 vagas de escrivão. As inscrições começam dia 22 de janeiro e as provas serão aplicadas em março. A banca responsável é o Sebrasp. Por telefone, o professor se defendeu das acusações. Diz que pegou o edital em um grupo de WhatsApp e que jamais imaginou que estivesse cometendo um ato ilícito.